Fala galera, beleza? Bom, a gente tá com mais um vídeo aqui. E pessoal, muita gente tem dúvida com relação aos tipos de preto e com relação a pintura lisa ou pintura com textura. Vou dar um exemplo, por exemplo, dessa moldura aqui, pessoal. Tá vendo que ela é uma moldura que tem textura? Ou seja, se eu pegar essa moldura aqui e aplicar a tinta diretamente nela, seja o primer aqui aplicado, ou a tinta, seja de qualquer cor, seja preto, ou seja uma tinta de outra cor, o que vai acontecer? Essa textura ela vai permanecer na superfície da moldura. O que acontece muitas vezes, pessoal? Por exemplo, essa aqui é a moldura do para-choque do Celta. Por exemplo, o Celta que a gente vai colocar, que é um projeto que a gente está fazendo, eu vou deixar até a playlist aqui embaixo. O Celta, por exemplo, o para-choque é pintado e é liso. Então, se eu simplesmente pegar essa moldura que veio, a parte interna lisa e a parte de fora aqui com textura, eu simplesmente aplicar o primer, a tinta e o verniz sem lixar, vai aparecer essa textura e vai ficar diferente do para-choque, porque o para-choque é da cor do carro e ele é liso. Alguns carros o para-choque não é liso, tá pessoal? O para-choque é preto e o para-choque tem essa textura aqui, certo? Muitas pessoas querem saber, por exemplo, como faço a textura. Essa textura, pessoal, eu faço com uma tinta chamada preto fosco vinílico. Eu vou mostrar para vocês aqui agora essa tinta. Pessoal, esse aqui é um preto fosco vinílico, certo? Da tinta Brazilian. Inclusive, pessoal, a tinta Brazilian está patrocinando a gente, certo? Através da Soft Tintas, que é um parceiro nosso. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, certo? Preços muito bons. Você que é de Brasília e região, vale a pena fazer o orçamento. E você que é fora de Brasília também vale a pena, tá? Os preços lá são bem competitivos. Então, pessoal, tá aqui. Vem o Wash Prime, preto fosco vinílico. E esse aqui é o catalisador, certo? Então eu misturo os dois, certo? E quando eu for aplicar em qualquer superfície, seja lisa ou que tenha já uma certa textura, ele vai ficar desse jeito aqui, pessoal. Ou seja, vai ficar uma textura. Se você tem dúvida de como é que faz a aplicação do preto fosco vinílico, eu vou deixar o link aqui também na descrição das colunas do Ford Focus que a gente fez, certo? A gente fez as colunas e fizemos a base dos retrovisores também, que era até liso, inclusive, e a gente fez de preto fosco vinílico e ficou muito legal, beleza? Então, para não ficar repetindo o vídeo, pessoal, eu vou deixar o link aqui na descrição para você saber. Então, pessoal, Wash Prime preto fosco vinílico deixa nessa textura. Se você não quiser nessa textura e se você quiser liso, o que você vai ter que fazer? Essa aqui a gente já fez e a gente já lixou, tá vendo? Essa aqui a gente já lixou todinha na lixa 220, lixa 320, lixa 400, lixa 600 e agora nós vamos lixar na lixa 800. Pra quê? Pra gente poder aplicar o primer e aí vai ficar lisinho igual é o para-choque do carro, pessoal. Beleza? Então como eu já lixei todas as lixas, falta só a lixa 800. Essa aqui é a lixa 600 que a gente usou. Tá aqui, pessoal, lixa 800, certo? Pessoal, tem gente, por exemplo, que usa lixas mais finas, tá? Tem gente que lixa até a lixa 1200. Eu já fiz essa experiência, pessoal, e assim, é um pouco arriscado. Tem uma grande chance de escorrer produto, seja o primer, que é um pouco mais grosso, ou seja, tinta e verniz, tá, pessoal? Então bate a 800 que dá um bom acabamento, fica lisinho, certo? E o importante não pule nenhuma etapa do lixamento, pessoal. Faz o lixamento nessa escala, igual eu tô explicando pra vocês aqui, certo? Então aqui, ó, um plástico que tinha textura, vai ficar liso. Ah, por que você está lixando a parte de dentro? Para poder dar aderência na tinta também, tá, pessoal? Se ficar liso demais, na hora que for aplicar o primer, ele vai escorrer. Certo? Então tá aqui.
Fiz o lixamento. Aqui o ideal, pessoal, é você usar um paninho pega-pó. Só que eu tô sem um paninho pega-pó aqui agora. Vou limpar com a mão mesmo. E é só para poder demonstrar para vocês. Mas se puder usar um paninho seco, um paninho pega-pó, certo? Então tá aqui. Lisinho, tá vendo? E agora a gente vai aplicar o primer. Prime, pessoal, sempre buscar prime da linha automotiva, certo? Testar o bico. Pessoal, outra coisa que recomendado aqui também é usar selador para plástico, tá? No caso aqui a gente está aplicando o primer direto, porque a gente vai fazer umas mãos mais carregadas aqui, mas a melhor forma de fazer, pessoal, é aplicar a seladora de plástico antes, tá? Mas tá ficando legal. Certo? Então, como a gente não tem a seladora aqui agora, eu já tenho uma certa experiência na aplicação do primer aqui. Então aqui, pessoal, primer lisinho. Certo? Vou esperar secar essa primeira mão aqui. E a gente vai aplicar uma outra mão aqui para poder não escorrer. Beleza? Então já já aplica a segunda mão e vou mostrar para vocês aqui como é que tá ficando. Bom, pessoal, fizemos aqui a aplicação da primeira demão do primer aqui, certo? Então tá bem lisinho comparado à outra. E agora a gente vai vim com outra demão aqui e cuidando dos acabamentos, tá bom? Prontinho, pessoal. Aqui a moldura. Lisinha, certo? Claro que depois que secar, pessoal, a gente vai dar uma lixadinha também, tá, pessoal? Não é simplesmente aplicar o prime e deixar por isso mesmo já aplicar a tinta direto, não. Tem que lixar também. Beleza, pessoal? Então a gente vai deixar secando aqui, depois a gente vai dar uma lixada. Mas por esse vídeo é isso aí, pessoal. E depois a gente vai lixar, vai encaixar no para-choque. Nós vamos pintar aí, nós vamos pintar na pistola, tá, pessoal? O para-choque já com essa moldura encaixada lá. Beleza? Então tá aqui a moldura lixada e pintada no prime e a outra moldura para vocês verem a diferença de um e outra. Beleza, pessoal? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo.